O que é chefe? Eu sei quem eu sou. Sou eu, o James. Eu sempre vi muita gente ir aqui falando sobre a mesma coisa, pia. A mesma coisa, pia. Tem muito chefe aqui. Muita gente querem ser chefe aqui. Ninguém diz nada. Dizem nada. O que é chefe? O que é chefe? O que é chefe? Eu não quero ser chefe. O que é chefe? O que é chefe? O que é chefe? Eu não quero ser chefe. Um chefe não é nada. Um chefe é uma palavra só. Um chefe não é Deus. Meu chefe está lá, tá lá, lá em cima. Eu sempre fico quieto. Não podem ser meu chefe, meu capacidade grande. Não podem ser meu chefe, mas eu sou inteligente. Eu sempre vi, eu sempre ouvi. O que eles fazem aqui? Ninguém diz nada. Capacete azul e o capacete branco. Não há diferença com o rádio na mão. Mas você não tá em cima de ninguém. Quem você é? Quem você acha você é? Quem você é? Mas eu sei no abate, ninguém vai ficar. Eu sempre acredito, meu dia vai chegar. O que é chefe? O que é chefe? O que é chefe? Eu não quero ser chefe. O que é chefe? O que é chefe? O que é chefe? Eu não quero ser chefe. Eu tava lá antes, eu começo antes, eu queria antes, eu fiz tudo antes, eles não fazem o que eu faço. Mas eu não posso ficar quieto. Eu não gosto de puxar saco. Eles sabem que eu sou melhor. E os chefes são mentirosos. Ouve, irmão, você falou que se uma pessoa quer ser chefe, eles têm que aprender, eles têm que agir. Não é isso que eu vejo, mas é isso que eu faço. Algumas pessoas trabalham, algumas fazem nada. Ele quer ser chefe, ele não quer ajuda. Ele quer ser chefe, ele não quer trabalhar. Uma coisa que eles gostam de fazer só é entregar as outras pessoas que estão na linha trabalhando. Tá louco? É isso que eu falei? Sou eu, o James. É isso que eu falei? Sou eu, o James.